lá, colega lá. Sorri. Agora ele deve sorrir. Tô não, só tô registrando. Lolo, não deixa não. Agora quem vai ver o cacete de agulha? Agora não tem jeito de correr mais não. Aqui, registra e o meu colega vai cair no jornal aqui. Sabe o que o Diego tá querendo filmar? Pra zoar depois. Foi chorando. André, você como chefe não deixa isso não. Mas eu que pedi isso. Teve. Você não eu tenho que ver. Esquece não. Pode deixar. Mandar um. Mostra pra ele o cacete. Vai pra cá, vai pra cá. Vai pra cá, bonito, sorria, você tá lá. Tá lá, vai pra lá. Tá todos os dois filmando. Tá lá, ih. Oh, coitado. Aí ele não quer ver nem a agulha. Agora dá olha lá, isso, mozinho. Mas essa letra não. Vai sair uma aqui. Aqui agora. Um lastifundo aqui, todo mundo rindo. Obrigado, viu, amor? Deixa eu pegar seu nome aqui. Qual é o seu nome? Gabriel Souza Ferreira. Alô? Qual é o seu nome aqui? Alô, seu nome. É Gabriel. Para, Diego! Tá pegando seu nome. Gabriel Souza Ferreira. Mostra a agulha, dá um close na agulha. Mostra a agulha assim, bota ela no claro aqui, só vai. Quantos anos? Eu acho que eu tinha um, agora 23. Ô, Diego, pode vir doar. Tá perguntando quantos anos você tem aí, ó. Produção, relações públicas. Faz uma propaganda da campanha aí, Gabriel. Ele é Ô, jornalista. gente, pode vir doar. É por uma boa causa. Vale a pena, Gabriel? Vale a pena. Pode vir doar. Nem doeu. Ai! Tá vazio. Vai sair uma aqui.